tá fazendo hoje, segunda-feira. Decidi descer pra tomar um sol, ficar bronzeada. Tomando uma aguinha pra hidratar. Sério, tá muito bonito o dia. Ficar um pouco bronzeada. Pediram para eu mostrar os usos que eu tenho usado. Vou dar os devidos créditos. Eu tenho uma amiga. Eu vou pedir pra ela tentar explicar pra vocês o que ela faz certinho. Mas ela fez uns cursos de energia, enfim. Tudo ligado a essas coisas. Não é reiki, eu não sei o nome direito. Vou pedir pra ela explicar. Mas ela meio que, ela faz essas consultas, são super rápidas, ela conversa com você, que, se você tá passando por algum momento não tão legal, enfim. E ela meio que faz essa aplicação em você e você sai de lá, tipo assim, renovada, como se você fosse outra pessoa. Não é reiki, porque o reiki é como se fosse, tipo, a energia de outra pessoa em você. O dela, ela faz isso para te fortalecer, sabe? Você mesmo. Eu vou pedir pra ela explicar direitinho, a Carol, minha amiga de muito tempo. Então eu tô indo lá agora nessa consulta. E, mano, não consegui lavar o cabelo e ainda quero ir na academia. Então eu fiz só um rabão, assim. Oi, gente. Bom, na verdade eu já voltei pra casa. Deixa eu desligar essa luz. Senão vai ficar fazendo reflexo. Na verdade, eu já voltei pra casa, eu acabei não gravando com a minha amiga porque ela tava super ocupada, ela tinha outras pessoas pra atender e ela prometeu que da próxima vez que eu for lá, ela vai realmente explicar. Mas basicamente é uma conversa, você fala se você tá passando por algum momento, o que tá acontecendo, enfim, pode ser qualquer coisa que você realmente estiver passando na sua vida. E ela vai te dar alguns conselhos, ela vai te ajudar. E aí depois ela vai te meio que arrumar, ajustar o seu campo eletromagnético de energias. Então ela regula isso, enfim, vai te dando uns conselhos e é muito bom. Eu tô me sentindo muito mais leve, muito melhor. Nossa, eu adoro ir lá, enfim, é uma energia muito boa. Eu sei que acho que algumas pessoas vão querer saber, mas por enquanto ela tá atendendo só pra amigos, porque ela ainda não tem o certificado dela do curso. Mas é bem gostoso. Enfim, já tô em casa, já cheguei, tô em casa. E eu mostrei no meu stories. Olha o que finalmente chegou na minha casa. O pacote, minhas comprinhas da Colourpop. Seguinte, se você não me segue no Instagram, eu vou deixar aqui do lado, porque você tá perdendo que eu posto várias dicas, vários, enfim, compartilho tudo do meu dia a dia e posto as coisas legais. E eu tinha compartilhado que a Colourpop tava numa super promoção, que eles estavam free shipping pro mundo inteiro. Então, eu já tinha comprado na Colourpop e eu adoro essa marca, porque eles são muito bons, os produtos são ótimos, pigmentação maravilhosa e é muito baratinho. E aí eu fiz o teste de mandar entregar aqui no Brasil. Eu comprei no final do mês passado, final de novembro. E chegou hoje na minha casa, que é dia 10 de dezembro. E eu sei que vocês vão me perguntar. Não, eu não fui taxada. Eu tô pretendendo fazer um vídeo falando só dos meus produtos da Colourpop. Então deixa aqui nos comentários se você tem interesse, se você quer que eu faça esse vídeo. E aí eu vou mostrar tudo que eu tenho da marca, enfim, vou falar como foi. Mas eu não fui taxada, graças a Deus, mas eu também comprei pouquíssimas coisas, porque eu acabei gastando só $30. Mas olha que fofa a caixa. Eu ainda não tirei nada da caixa, não usei nada, porque eu vou mostrar no vídeo. Não, olha isso, você abre a caixa e aí tem essa mensagem. Your dreams come true. E aí... um monte de recadinho. You're the gift that keeps on Thanksgiving. Que eu comprei próximo ao Black Friday, né?
As embalagens são muito legais. Enfim, os detalhes eu vou mostrar nesse videozinho que eu vou gravar falando da Colourpop. Bom, de lanche da tarde, meio que pré-treino, eu vou fazer o mingau de aveia saudável. Eu prefiro com leite, né? Mas pra ser mais fitness, eu vou fazer com água. Vocês vão ver. Gente, eu tô muito na preguiça aqui. Eu não fui pra academia hoje, né? São tipo 9:30 da noite e eu tô com muita preguiça. Mas eu acabei de ver que sai um vídeo novo da Lohane Mavromatis. Não sei pronunciar o sobrenome dela. E eu descobri o canal dela recentemente e eu amo os vídeos dela. Então eu tô vendo se eu não desço pra academia. Fazer um pouco de transporte e fico vendo os vídeos dela, o vídeo novo dela, o Vlogmas. Eu vou mostrar pra vocês o canal dela. Olha, gente, esse é o canal dela. Na verdade, eu conheci o canal dela porque ela morava na ilha de Saint Martin, quando teve o furacão Irma ano passado e ela meio que perdeu tudo. E eu não sei, ela me transmite uma energia muito boa nos vídeos dela. Eu virei fã mesmo, assim. O marido dela, ele é estudante de medicina. Então, eles estão toda hora se mudando pra várias cidades. Eles já moraram em várias cidades dos Estados Unidos, na Inglaterra. E esse é o vídeo que ela, tipo, ela gravou tudo do furacão. Tem mais de 5 milhões de visualizações. Eu vou deixar o canal dela no box de informações. Tipo, eu sou fã real, assim, dos vídeos dela. Eu acho ela linda, assim, incrível. E aí agora ela acabou de fazer uma mudança, ela tava morando em Bethesda, que é Bethesda, eu acho que é assim que fala, que é uma cidadezinha perto de Washington, e agora eles estão morando em Miami. Então vamos pilhar pra ir pra academia pra assistir esse vídeo lá. Ops, eu esqueci de encerrar o vlog de ontem, que no caso foi segunda-feira. Eu tava vendo e eu acabei que eu não fui pra academia porque eu fiquei com preguiça, porque hoje, na terça-feira, eu fiz personal, enfim. Não fui pra academia, fiquei na minha caminha mesmo, fui deitar aquela hora, assisti o canal da Lohane, o vídeo novo dela, que eu falei pra vocês que eu queria assistir. Enfim, eu tô vindo agora porque eu tô no meu computador fazendo uma planilha e já vou editar esse vlog mais de ontem. E aí eu falei, caraca, eu esqueci de encerrar, então eu queria pedir desculpa por isso. E eu vou dar um spoiler, que eu tinha mostrado pra vocês minha encomenda que chegou da Colourpop, né? Então, hoje eu vou gravar o vídeo falando de todos os meus produtos favoritos da Colourpop. O que é a marca, como funciona, como entrega aqui no Brasil, enfim. Vou tirar todas as dúvidas. Então é isso. Beijo e até o próximo vídeo.